Gente, bem-vindo à live do Raul de Sá Trio. Estou confundindo o trio. É um prazer. São aqui comigo meus colegas, meus amigos, no contrabaixo elétrico, Marcelo Soares, na bateria, Elias Pontes, eu sou Raul de Sá, este é o Raul de Sá Trio. Estamos apresentando nessa live, na maioria, músicas autorais, e espero que vocês curtam aí o som instrumental. Aproveitando para agradecer à Fundação Cultural, Cassiano Ricardo, pessoal do som, do apoio, da luz, que está tudo bacana, pessoal da live, Wagner e companhia, muito obrigado. E vamos seguir. Essa música, é a primeira que nós tocamos, esse primeiro tema chama-se Suco de Laranja. É um tema
composto inclusive em parceria. E agora nós vamos dar seguimento, vamos fazer uma música chamada Pampas, também autoral. Thank you.
Essa foi Pampas. Caindo aqui. Seguindo. Agora, mais um tema autoral. Noite. Thank you.
Foi noite. Lembrando, esse é o Raul de Satrio, comigo, Marcelo Soares no contrabaixo, Elias Pontes na bateria. Ok? Vamos seguir. Vamos tocar um choro agora. Choro aqui, também autoral, chamado Chorando por Ti. Thank you.
Sobrevivemos. Agradecendo mais uma vez ao pessoal do som, da luz, da live. Muito obrigado, Fundação Cultural. E vamos seguir aqui com mais um tema autoral. Esse tema, eu me inspirei numa banda dos anos 80, que eu curti muito, Spyro Gyra, e compus esse tema baseado no estilo dessa banda. É isso aí, a música chama-se Respiro. Vamos lá. Thank you.
Então, esse foi respiro. Agora, fazer uma música conhecida, como diria um amigo nosso, contrabaixista, Henrique Macedo. Toca uma conhecida, toca uma conhecida. Vamos fazer uma música do Michael Jackson, Human Nature. Thank you.
Essa foi Human Nature, Michael Jackson. Agora, faremos agora um samba, um sambete, também de minha autoria, chamado Agora Vai. Então, coisa otimista, para cima, vamos lá, moçada, etc. Bora? É bom? Bom para o momento? Thank you.
Foi, né? Agora vai, foi. E bom, vamos agora para a saideira, né? Estamos chegando ao final da apresentação da nossa live. Novamente quero agradecer à Fundação Cultural Cassiano Ricardo, ao pessoal do som, da luz, pessoal da infraestrutura, pessoal do camarim, estava 100%, todo mundo colaborando aí, a gente agradece e vamos aguardar aí a situação melhorar, né, gente? Então, comigo no contrabaixo, Marcelo Soares, na bateria, Elias Pontes. Eu sou Raul de Sá, este é o Raul de Sá Trio. Espero que vocês curtam essa live de música instrumental, na maioria autoral. Então vamos fazer a saideira agora, vamos fazer um tema chamado Boi Brabo. Thank you.
Muito obrigado, valeu galera, são poucos, mas são sinceros, espero que vocês em casa, quem estiver assistindo, tenha curtido, muito obrigado.
Obrigado, Marcelo. Obrigado, Elia. Obrigado, galera da Fundação, pessoal da Infra. Valeu mesmo. Muito obrigado.